Bogey at Bantam. Danny, Coffee, Let's Go. Vem com a leia.
Santos. Vem, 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 vem. Próxima, muito obrigada. Cinco. Johnny, o nome dele é Johnny. Eu quero ver o Johnny. Jurados, 5, 4, 3, 2, 1, fecha a categoria, Fechou, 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 fechou. Categoria fechou, pra primeira batalha, bora. Primeira batalha. Mas eu vou ter que pedir pra vocês dar uma passadinha aqui, por favor. É, tem que pedir pra descer todo mundo, na verdade. Só quem tá batalhando. Gente, cadê? Cadê? É técnica. Tá entrando.
um, eu disse dois, eu disse três, e segura essa posição. Jurados, calentei, podem calentei, palmas pra que é o ninja. Próxima batalha, próxima batalha. Eu disse três, e segura essa posição.
geral, então, Pajô, Bodes, Daniel. Eu quero energia, gente. Eu quero muita energia pra essa batalha, entendeu? Uma batalha grande. Eu disse dois, eu disse três, e segura essa.